Apesar de ter
Estás a gozar?
themselves. Thank you.
Eram
Thank you.
Como é que é, Tiago? Que... Poxa. Tanto tempo, pá. Como é que isso vai? Tanto tá doente, pá. Constipado. Sério? Então? É. Constipando, pá. Não andas tapado, não andas nu aí. Boxas. Este tempo de merda. Olha lá, vamos pôr-nos... O quê? Tu me queres com muitos modos, é? Pá, não me importa, estás a ver? Eu não gosto muito de modos, estás a ver? Porque nunca sei o que é que os gajos fazem para aí. Normalmente é só merda.
única coisa que eu queria de mods, se existissem alguns só com Dynamic Bridges, era top line. Pá, este dos castelos é bacana, não? Ah, não gosto. Ah, tem que ser português ou pode ser francês? Aí é francês. Não pesco puto francês. Ah, mas é por causa do time, meu. Mas tem um fixe, um francês fixe? Ah, já, está aqui. E com mod ou sem mod? Sim, sim. É, tem aquele do Stack, que é fixe. É o Ragnarok, o mapa, e o é aquele dos castelos. Não queres ver aí uma ilha? É fixe, para estar com 50 de ping. Não queres ver aí uma ilha? Ilha? Como? Uma ilha? Ah, o Island. Yeah. É pá, queria explorar este mapa. Então? Fogo-me-se. É o único que eu conheço, tipo, queria mesmo acabá-lo. E depois ia para outro. Espera aí, então. Quer ir para a ilha? Pá, curti, mas se quiseres meter questão de ir para o novo, também vou. Foda-se, este servidor tem um ping de merda. Yeah. Foda-se. Está com um dalek. Mesmo. Caralho, mas isto laga mais. Mas laga mais. Laga mesmo. A fundo, carrega a fundo nisso. Até os oficiais são melhores. Foda-se. Olha quem chegou, só agora. Quem é que chegou? O meu parasol. Meia hora depois. Para mim é o melhor Dino para começar. Então, está-se bem ou não? Olha o gajo. Então, estás boa? E aí, tu, ó porca, estás boa? Ei, é assim logo? Então, Guilhas, há boa da tempo, meu. Ah, é, meu. Tu desapareceu? Não, ele. É verdade, desapareci de carro. Desapareceram os dois, o Gui desapareceu durante 2 semanas. Tu desapareceste durante ano e meio, pai. Mas já. Vem onde já viste coisa. Mas é, eu só vim, opa, vim para o channel do Arco, mas só vim mesmo para dar um olá e queres. Mesmo para estar a falar uma beca. Não tens o telemóvel para falar? Tenho. Estou a brincar contigo. Tenho, por acaso tenho. Queres que eu vá embora ao queijo? E assim, a musa assim, a musa assim. Desculpa-me. Esqueço que agora tenho sentimentos. Não te esqueças, mano. Meus aleijos. Tens. Mas é, mano. Eu sei que sentimentos é que tens. Queres dizer o que é com isso, mano? Eu nada.
Maricón. Ai. Véi, vai pro caralho, né? Então a tua namorada é assim, é logo para mostrar, não sei o quê. Hã? Então a tua menina é logo assim, à frente deles. Ei, meu, isso deu bem graça. Ela nem sabia quem tu eras, estás a ver? Depois ela ficou, ei, meu, já deve pensar que eu sou uma maluca e não sei o quê. A Catarina é que ficou com isso, eu não. Eu assim, oh, se está com aquele gajo. Não, desgraça. Ela até, ela é o contrário, tipo, ao pé das pessoas que, tipo, que ainda está para conhecer e não sei o quê. Ela é bué da tímida, é bué tipo no seu cantinho, caneco. Não, só depois é que tu. Solta um bocadinho, mas nada. Não, quando ela se solta é pior que eu, mas ainda demora. Ah, sério. Mas para a palhaçada é, eu sou o pior mesmo. Nesse não vale a pena. Na palhaçada. Não, mas a brincar, a brincar. Da última vez eu tenho tipo um grupo de rapazes, estás a ver com quem eu me dava bem. Mas não eles estavam desse fundo. Digas, não digas, não. E entretanto, okay. Bazaram. E yeah, bazaram, um gajo, yeah, na boa, fiquei uma beca triste, a ver? Estava sempre com os manos, almoçava sempre com eles e o caneco, mas yeah. Agora eles tipo juntaram-se, estás a ver? Fizemos um grupo e estamos sempre, tipo, às vezes fazemos saídas só de rapazes, aquela festa de salsicha. Yeah, yeah, yeah. Estão a imaginar? Mas, yeah. Nunca fiz disso. Eu estou lindo, estás a ver? Nunca. É mesmo estar ali, tipo, mesmo ali, estás a ver? Pila nos dentes. É, yeah, vá mesmo pá, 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 uma partida, e depois ficamos lá, tipo, as pessoas estão no cinema, nós ligamos as lightsabers. Ficamos lá, chama-lhe lightsaber, chama. Já ouvi muita merda. Não curtes daquele modo do Anunnaki, pronto. Não sei o que é, meu. O Anunnaki, não conheces? Não, peraí. Anmaquino. Anmaquino. Escreve lá aí no chat. Escrevi. Mas já, agora tipo, estávamos lá no cinema. E eu, tipo, eu vi a mesa toda porca, perguntei quanto é que se custam os Skittles e deram um preço bué de absurdo, bué, por um pacotinho bué de pequeno, era tipo uns 4€, aquilo tinha aqui uns 7 ou 8 Skittles lá dentro. Skittles, mano, uma coisinha bué de pequena ainda por cima. Eu disse, foda-se bem caro, e comecei tipo a gozar com aquilo, estás a ver? E depois vi o balcão todo sujo, e porco, não sei o quê, tipo, mas só que tudo na brincadeira. E a miúda agora, tipo, eu pedi um sumo grande, estás a ver? Porque eu prefiro estar a beber o sumo do que estar a comer pipoca. Pipoca é seca. Yeah. Agora a miúda ficou a sorrir, é para mim, não sei o quê. Agora estava tipo a servir a meter o sumo na lata e não sei o quê, só olhar para mim a sorrir. E bola, agarrei no sumo, fugi. Agora só viu, deixei lá o Jorge sozinho, estás a ver? Eu estava a fazer companhia também, mas deixei ele sozinho. Assim que ele chegou lá, porque. E viste a miúda, não sei o quê, eu vi, Brad, mas estás a brincar, a miúda está só a olhar para mim. Eu vou ficar calado, era o que eu devia ter feito. Miúda só a rir e a olhar para mim, eu senti-me violado, boy. Não lhe estendeste também e disseste, nigga, I'm gay. Olha, o que era capaz, eu era daqueles idiotas que era capaz de dizer. Eu sou gay, mas não homo. Mas o quê? Não homo. Por acaso os gajos dizem sempre, porque... nega, I love you, but no homo. Ah, yeah, no homo, ok. Mesmo. Sou gay, mas não homo. Isso é bem difícil. Há memes bem da loucos disso. Sorry, I'm gay. Bem. Inclusive é uma dessas tipo no balcão. No balcão? É, yeah, tipo, estás a pedir merdas e... Mal ela sorri no... I'm gay. Bem rápido. Sou gay.
Ela, ah, olá, gajo, sou gay. Mas da peso. A miúda maldita. A miúda tipo a dizer, olha, gajo, sou gay. Um bada rápido. Vês a camisola do gajo. A dizer também a mesma merda, sou gay. Até os sapatos, a sola do sapato. O gajo a pisar a lama que deixava lá, sou gay. Foda-se. Mesmo bem agressivo. Tipo aquilo, quando fui ao Iberanime. Eu fui tipo, eu só tenho roupa, a maior parte da minha roupa é preta, estás a ver? Por isso é uma beca fodida para mim. Tipo, vestir assim cores que pareçam felizes. Na boa. Fui para o Iberanime, mais a Carolina. Todo contentinho, foi a minha primeira vez e não sei o quê. E comprei um panda. Foi tipo lá. Um gancho de cabelo. Comprei tipo um gancho de cabelo, estás a ver? Era tipo um pandazinho. E eu metia tal porcaria na cabeça. Mas mesmo na boa, estás a ver? Tinha um panda agarrado à cabeça, mesmo tipo na descontra. E eu tipo, estou com um panda na cabeça na boa, estás a ver? As pessoas vão olhar para este mel e ficar, foda-se, o gajo é bacana. E ah, fui pedir. Estava a pedir fotos com cosplayers, tirei bem da foto, estava a estar tudo no Insta e o caralho. E agora fui a pedir a uma gaja. A gaja assustou-se. Disse que eu estava tipo com uma cara bué séria. E eu nasci com esta cara, o que é que estás a dizer? Eu tenho um panda na cabeça, meu. O que é que tu achas aqui de intimidante? Ela começou-se tipo a rir, estás a ver? Eu fiquei tipo, porquê, velho? Que história é MG? Yeah. Bom, desculpa, mas gosto de levar de empurrão. Oh, Gui, o que é o Anunnaki? O que é? O Anunnaki? Yeah. Desculpa, mas não é. É o que isso quer dizer. Vamos só com uma outra linguagem, tá? É a linguagem do Ark. Mas desculpa, o que é que... Anunnaki. Viste o que eu te mandei? Eu? Não, o Ivo. Quem eu? Mandaste um ano. Hã? No Discord, ou estúpido? Ei, no Discord, ó, deficiente, agora não vou ao Discord. Não vá, meu, vai lá ao Discord. Vou mandar ao Gui. Vi essa, né, Pia? Tive de partilhar. Muito top. Não. Agora estou só a usar a. Eu leio-te ao Ivo. Ah. Lembras-te do. O vampiro lá do Twilight? Ia com caralho. Lembras-te? O Edward. Yeah. Pronto, é o gajo com cara séria e depois diz assim. Sucking blood is too mainstream. That's why I suck cock. E com caralho. Muito bruto. Foda-se. Mas o gajo também. Ele gostava delas felpudas, estás a ver? Por isso é que ele foi o lobisomem. gostava delas assim com pelinho. Com aquele pelinho extra. Com aquele cheirinho a cão. O gajo queria comer cadelas, mas como era muito pequenino. O gajo queria comer cadelas, como não havia cadelas, comia os cães. Então o que é que achas? Não há nada a fazer. Cada um com os seus gostos, o gajo tem deles. Olha, ok, mas eu ainda não percebi. Isto adiciona o quê? Adiciona o Dodo Rex só? Não, mais. Pois. Então, estes aqui na Steam não dizem nada? Meu, fiz. Sabes o que é que foi? Foi uma merda que eu vi. Estás a ver o Arma 3? Eu comprei, mas nem jogo aquela porcaria. Está a ver, está parado. Agora, fiz. Eu sou assim. Sou daqueles que manda o Eda Guita. Estás a ver, manda 20, 30 euros. Mas nem toca naquela merda. Também mas, assim, é tipo um... Lá havia um mod Star Wars. Aí, meu.
Pena é que baniram aquela merda, não sei porquê, deficientes. Aquilo era bem pausado. Pois, aquilo era mesmo Next Gen, não. Aquilo era o Battlefront 3. O que é que faz esta merda, tá? Apanhei um Zuka que nós ontem usámos com o gajo e deixámos o gajo a fazer a missão sozinho e a caneca, estás a ver? Apanhei o gajo e o gajo, tipo, comigo o gajo está bacana, tá a ver? Não há nada contra mim. Eu dizia, pá, faz essa missão sozinho. Eu, então porquê? Ah, vou fumar uma ganza. Eu, ah, então vai para o caralho, não vou fazer a missão. Agora o gajo entrou e eu, epá, queres kills? É que eu já vou. Olha, ganhei agora a medalha Killstreak 2, é matar 10 sem morrer. Oh, matei 11. Mas estás no APB agora? Eu tenho certeza. É? Estás no APB agora? Estou. Grande abusão. Oh, acabou. Pena. Matei 11 sem morrer. Como? Mentira, sou rápido, velho. Mudei a minha personagem toda, já estava forte de ver aquela aesthetic que ela tinha antes, não curti. Não me curto. Prefiro agora como ela está. Está tudo tipo. Imita mesmo tipo uma polícia, estás a ver? Uhum. Então, yeah, tá bacana. Está mesmo fofa. Já eras fofinha. Agora assim. Agora assim estou mesmo aí. Da raça. Agora passaste da zona papável para extremamente papável. É, ai não. De papável para foder até bater com a cabeça na cabeça. Até abrir a cabeça e o caralho, uma bruta, bum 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 bum. Até partir a parede. E opa aí.